Nothing more for you. Eu tô com a Ananda. Ananda, Christian, você conhece alguma música do Christian? Conheço várias músicas dele. Dá uma palhinha de uma música que ele deve tocar hoje aqui no palco, da Lua Morena. Esse amor molhado vai tudo acontecer. Esse amor molhado vai pra quem? Para os nossos amigos de Cuiabá. Um beijo pra todo mundo, viu? Ótimo show pra gente. Olha, manda um recado, programa Variedade. Gente, vem com a gente assistir show maravilhoso hoje. Beijo pra vocês, tchau. Show do Christian hoje, qual que é uma música que você conhece? Tive um sonho ir pra Nova York. Pra Nova York, quem você levaria junto com você? Eita, essa pergunta é comprometedora, hein? Olha, você levaria alguém? Um ex, um crush? Eu levaria, mas é segredo. Manda recado, programa Variedade. Hoje, o Christian, qual que é a música que você conhece? Cheiro de shampoo. Esse cheiro de shampoo, quem que você lembra na hora H? Vixe! João de Oliveira, hoje, olha, adoro. Dona Zosa, hoje, Christian aqui na Lua Morena. É a primeira vez que ele vem na Lua Morena? É a primeira vez. Mas vai ser muito bom. Quem não conhece, quem não veio, perdeu. Você vai ver o show, que maravilha que é. E a Lua Morena, mês de fevereiro, aniversário da Lua Morena? É, aniversário. Esse ano fez 22 anos. E nós começamos bem pequenininho e agora tá essa casa grande e maravilhosa. Aí hoje tá até com uma estrutura diferente. Você já viu? Deu uma renovada a Lua Morena. Sim. A Lua Morena está sempre ampliando, melhorando para atender os nossos clientes, as pessoas que chegam de fora. Hoje tem uma casa à altura para receber todo tipo de pessoas. Uma música do Christian Ralph, a senhora arrisca alguma? Cara, eu não sei cantar nada. Mas daqui a pouco a senhora vai ouvir ao vivo aqui no palco. Daqui a pouco nós vamos ouvir ao vivo, Christian, e depois tem o pessoal da casa, né? Tem mais, continua dançando até mais tarde, aqui a festa não para. Olha, manda o recado, programa Variedade. Olha, eu agradeço muito ao João e todos do programa Variedade. Um abraço para todos e para todos que me estão me ouvindo. João de Oliveira, eu estou aqui com ele, um empresário aqui ó, da Baixada Cuiabana, José Gonçalo. Uma música do Christian Ralph. Gonçalinho, o famoso Gonçalinho. Gonçalinho, uma música do Christian Ralph. Quero um amor bandido para um dia. Esse amor bandido é para quem? Para quem que esse amor bandido, Gonçalinho? Não, é uma música que eu gosto, que é bem legal mesmo. Aliás, toda, né? Saudade. Prazer por prazer, né? Esse prazer desejo com de prazer. Desejo de amar vai pra quem? Pra quem você oferece desejo de amar? Desejo de amar pra minha esposa. Sua esposa. Adoro. 38 anos. Apaixonado na minha esposa. A dona do seu corpo. A dona do meu corpo, a então, dona tá. Da minha vida. Manda, oferece a música pra ela e dá uma palinha pro programa Variedade. Ó, pra música pra ela, que tem uma música que a gente se lembra muito, que é que ela fala assim. Ela fala que quando ela me conheceu. É, cara, não tô conseguindo lembrar agora aqui, é. Vida, vida virou, a roda girou e você chegou na minha vida. Qual que é o nome da sua esposa? Adriana. Dona Adriana, a senhora chegou na vida do Gonçalinho pra bagunçar o coração, dona Adriana. Olha, manda um recado pro programa Variedade, João de Oliveira. Ô João, um abraço, parabéns pelo seu programa. Você é um cara sensacional, um gentleman.
trabalhador. Tenho toda a minha admiração e da minha família. Um grande abraço. Olha, sabadão, hoje tem show do Cristo e Ralph da Lua Morena. Olha quem está na nossa capital, Rômulo. Hoje você vem curtir Cristo e Ralph, uma música de sucesso. Qual deles que você lembra, aquela música que vai lá no coração? Ah, tem várias, né, cara? Ele é um monstro da música popular brasileira, um grande músico, é, compositor, músico mesmo, de, que conhece de música como ele, é poucos da música sertaneja, né? Então, assim, temos que vir e prestigiar, né, no evento em Cuiabá. E aí, olha, e as novidades para 2024 agora, em Cuiabá? Tudo de bom, acho que Cuiabá espera muita coisa boa, né? Cuiabá merece a Cidade Verde novamente. Merece tudo de bom, cara. O povo cuiabano tá precisando dessa autoestima e voltar a viver o Cuiabá, o que é. Luciano Oliveira, continua aqui na Lua Morena. Olha que daqui a pouco tem Christian. Dudu Camargo, você conhece alguma música do Christian? Uma música que fez sucesso. A mais apaixonada dele eu conheço. Qual? Sou eu quem faz amor com você à noite. Essa música você canta em homenagem a quem? A Christian, a minha mãe, o pessoal, todo mundo que ama o Christian aí. Um grande abraço de Dudu Camargo. Dudu, você também canta? Você também é um cantor sertanejo da noite cuiabana? Canto também, canto. Faço muito cover de Zezé. Apaixonado em Zezé de Camargo. Uma palinha do Zezé. Queria tanto te dizer que eu já não te amo, que o seu amor em minha vida foi mais um engano. Primeira vez o show do Christian aqui na Lua Morena. Show e com essa estrutura, o que você tá achando dessa nova roupagem da Lua Morena e com o show do Christian ao vivo daqui a pouco? Show de bola, maravilhoso. Espetacular. Não tem nada a falar, só isso. Espetacular. Manda um recado para quem não veio ainda conhecer a nova estrutura da Lua Morena. Quem não veio tá perdendo. Vem para cá, vem para Lua Morena. João de Oliveira, aqui já tem a água que passarei no bebe, pois hoje você tá de folga. Quem não veio, perdeu. Quem não veio, perdeu. Infelizmente, vai ficar pra história. João de Oliveira vai ficar pra história, pra você beber. João de Oliveira, eu tô com um parceiro seu, vereador Chiquinho lá de Nobre. Vereador, o senhor vem de Nobre pra prestigiar esse evento hoje do Christian, primeira vez aqui na Lua Morena? Não, Lua Morena é uma tradição muito grande e outras vezes já estive aqui, mas hoje em especial eu estava com meu amigo Valtinho, inclusive nós estávamos na Bahia e eu fui convidado hoje, me sinto muito honrado de estar aqui, então eu queria parabenizar o Valtinho pelo evento e mais uma vez a vocês cobrindo isso aqui, evento maravilhoso, parabéns! Casa nova, show novo, primeira vez Christian aqui na Lua Morena, olha que coisa linda, Lua Morena está de parabéns! Olha, uma reformazinha em tempo recorde, trazendo mais conforto a esse público maravilhoso que sempre prestigia a Lua Morena. E não poderia ser diferente, né? Pela primeira vez, um showzaço desse cantor que faz parte de toda a trajetória da música sertaneja. 60 anos de carreira. Vamos receber daqui a pouquinho o Christian nesse palco. E lembrando que vem muito mais por aí. Vem 23 de março, Jean Giovanni. 13 de abril, Adbrito Samuel. E muito mais pra você. E sem falar que fechamos a sensação do carnaval. Parangolé para você dançar e ficar de perna bamba 7 de abril. Então o carnaval não acabou, vem agora o ritmo, aniversário de Cuiabá e comemoração do aniversário de Cuiabá. Exatamente. Cuiabá faz aniversário, mas quem ganha o presente é você. Direto da Bahia, Parangolé ao vivo para você ficar de perna bamba. Que casa bonita agora ficou, Valtinho. Venha conhecer a nova Lua Morena. Gazela detalhista, se ela gostou é porque tá bonito. Olha, manda um recado pro programa Variedade. Variedade sempre presente, os melhores eventos. Se você quer saber o que passa em Cuiabá, tem que ficar ligado aí, porque é Valtinho, João de Oliveira, Gazela e Páscoa pra você. Pra você. João de Oliveira, daqui a pouco tá aqui no palco o Christian ao vivo pra galera aqui da Lua Morena. Tá na hora de beber. E fiquei sabendo que hoje tem brigas, hoje, a música Brigas. Pra quem que você oferece ela hoje? É só a música que é Brigas, viu? Não vai ter briga nenhuma, não. Christian, a primeira vez aqui na Lua Morena? Primeira vez. E se Deus quiser, é a primeira vez de muitas. Olha, a primeira vez na Lua Morena, qual que é uma música de sucesso que o público lá vai dançar e cantar junto com você? Com certeza, Nova York, Chora Peito, Saudade. Esse Chora Peito vai pra quem? Olha, Chora Peito é uma história interessante. Nós fizemos, eu e o Ralph, em casa.
tava chovendo e aquelas as gotas de chuva caindo na janela, assim, a gente começou, olha na janela à minha frente, e junto com a chuva chora a falta de você. Carreira solo, tá há quantos anos já na estrada? Dois anos, mais ou menos. As novidades para 2024? 2024 nós temos aí, eu fiz agora dia 29 de janeiro um DVD comemorando 60 anos de carreira e a gente vai trabalhando ele. 60 anos, é para poucos hoje em dia? É porque as pessoas hoje em dia, o artista não tem tanto cuidado com o repertório, com letra, com arranjos bem feitos, com a sonoridade da música e tal. Eu me preocupo sempre me preocupei muito com isso. Cristiano, é por isso que eu faço os meus arranjos e produzo meus discos. Olha, programa Variedade, queria que você mandasse uma mensagem pro programa Variedade. Olha que hoje você ri bastante, né? Olha, não é esse quietinho agora que tá aqui, né? Olha, eu quero cumprimentar vocês, deixar um grande abraço, um beijo muito carinhoso para todo mundo que tá curtindo Variedades. Juízo quando vocês estiverem perto de mim, até outra hora, se Deus quiser. Uma palinha, toalha molhada, por gentileza. Toalha molhada, pobre de mim, logo teve fim. Esse nosso drama. Toalha molhada, pra quem se oferece hoje? Pro João. Pro João de Oliveira? João de Oliveira, nós continuamos. Olha, aqui na Lua Morena, primeira vez na Lua Morena. Christian, seja bem-vindo aqui na nossa cidade. Obrigado. Na Lua Morena. Bom show, volta com Deus. Valeu, obrigado. João de Oliveira, vou pro palco porque hoje tem brigas pra você beber.